Entendeu? Eu não tô justificando o erro do cara, os acertos. Eu não tô justificando mas eu tô dizendo assim. Aí, valide os daí. Ah, é dos nossos também, dos nossos também. Fala pra gente, lutou o. o Jogou fight 1. Jungle Fight 1. Tudo bem, também se vestiu de índio? Eu me vesti de índio, é. também. Fui. Cadê é. essa foto? Só tem a do Bedum. É. Não, não, não entendi. Eu entendi índio, eu entendi índio. Brabo, brabo, índio brabo. Você não era eu o índio lá do teu pai? Não, acho que não era eu, né? Vanderlei Silva. O ah, Vanderlei é dos nossos, cara. Sempre fui fã do Vanderlei. Sempre vi o Vanderlei como um brasileiro, sabe assim? Aquele cara guerreiro que, uhum. que, sabe, que representou a gente. E o cara que nunca subiu a cabeça, sabe assim? Ele sempre foi o mesmo cara, sabe? Eu. Ele é muito humilde mesmo. Sabe, Uau. ele vinha, falava com todo mundo, fazia questão de falar, né? Tem aquele jeito, jeito autêntico dele, né? E tudo. Isso, isso. Mas o Vanderlei. Não, um, não é um personagem. Não, dele, não. É, ele é, é ele mesmo. É, ele pode Quando ele ligar tem a câmera, sem câmera, ele é. é igual. Quando ele brigou ali com o Chucky ele brigou mesmo. Brigou entendeu? Mesmo. Ele, entendeu? Aí com o Quinton Jackson ele brigou mesmo. Mas tu vê, tu vê como é que é, né, o Vanderlei. Aí depois ele ganhou a luta do, do Quinton, depois ele perdeu também, ele foi lá, humilde, cumprimentou, é. entendeu? É isso que é, sabe? O esporte é isso, né? O esporte Quando é o isso. cara é muito dos nossos, é dos nossos afu. Dos nossos afu. É, né? O Esse é. Tu vê que ele torce pros outros, sabe? Se é. dá bem. É verdade. É verdade, isso é, é. é verdade mesmo, cara. Ele é muito bata louco, velho. Bata não não Fala assim, eu não sou fruta, mas te, te quero. não sou fruta, mas eu te quero. O O espanhol, o espanhol. espanhol do Liotes, o livro, né? é do Lyoto e do Livre, Vamos lançar o livro. Rápido, rápido, rápido. O Habla. Japonês, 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 rapidinho. Sou, sou, sou. Não gosto <laughs> de... Não gosto <laughs> de vaca Viu? Não, ele Caramba. chama, chama <laughs> também. Ah, não, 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 não. Vamos lá, vamos para o próximo. Aí, John Jones. John Jones, olha, assim, é um excelente lutador. Excelente lutador. Sim. Um cara que, sabe, o que ele fez, eu acho que praticamente ninguém fez, né? O que esse cara fez. Lutou em categoria diferente, muito bom, muito forte. Mas, assim, né, Fabrício? falta às vezes, é um direcionamento pro cara, né? A gente não sabe o que, que esse cara passa. Sabe? Porque, é, eu sempre falo isso, a gente nunca calçou o sapato do cara. Entendeu? Eu não tô justificando o erro do cara, os acertos, eu não tô justificando, mas eu tô dizendo assim, eu nunca fui. Nunca fiz o que esse cara fez, entendeu? Então, como é que eu vou falar, tá no pé dele, sabe? Não sei o sapato do cara, né? Eu, dentro do esporte, os cara aí, sabe? É um dos, um dos maiores. É né? dos maiores mesmo. É um dos isso maiores, é como, né? Foi é. campeão, agora peso pesado, tem, tem que respeitar. Tem que respeitar, sabe? Eu gosto de falar porque as pessoas achavam... Ah, não vai se adaptar... O cara já é um peso pesado faz tempo. Ele já sempre é. foi um peso pesado. Só que ele lutava na qualidade de baixo. Exatamente. Isso é o tema, Ele até só desidratava, não... e né? Deu! Mas ele sempre foi um peso pesado. É cansei de encontrar ele na, na Rússia, nos outros lugares 108, 110 quilos. É, é, é. Tu acho que é? se tu mantém esse teu projeto 60 dias para um projeto, sei lá, hum. 300 dias, tu consegue lutar na categoria não meio dá. pesado? Não, Fabrício, acho Bah, que não. eu acho que não é que eu já. Bom, o é cara nada. perdeu em, em 60 dias 12 quilos. Mas eu acho que eu ficaria muito. Eu, já tô, eu me sinto já magro hoje, né? Ele e, tem a estrutura e... diferente. Ah, mas eu é... não tenho ah. como cortar o guri. Vamos lá, próxima <laughs> Não dá pra cortar o guri. Vai lá, vai lá. O guri não vai ser cortado nunca. Que isso, rapaz? Vamos respeitar. Vai, lá. vai próximo. Aí, ó, ah, Shogun, dos nosso, Shogun. O nosso, ah, também, também. nosso também. também gente gente boa demais, sabe assim? O um cara respeitador pra caramba. Tu vê que ele, o Shogun, sabe, foi... Humilde, né? É. Tu é campeão Pai, e tudo, cara... mas é humilde na dele, sabe? não mudou também. É, é um cara que. Ia ser perfeito o Shogun se ele fizesse uma fona, Nada a ver, tô brincando. <laughs> <laughs> Fala pro Shogun. Eles, eles falam, ele é conhecido na mão da luta que eles têm o. Ele e o irmão dele, eles falam Ruanês. Eles são, né, Maurício Shogun, Ruas. Ah, eles entendi. falam Juanês, a língua deles. Eles falam entre eles, eles, falam entre eles tu não entende nada, né, meu? Mas é dos nossos. Deus ali, campeão do é Brasil, campeão do FC. Né? esse é, cara aí, é, é, Deus é, o livro. Eu nem me viu com ele, foi muito massa, cara. Bah, foi muito legal, a gente não entendeu nada, mas a gente botou legenda. Né? <laughs> vamos lá, continua. Brincadeira, brincadeira, vamos lá. <laughs>